Fala, galera! Tudo bem? Como é que vocês estão? Estamos aqui para mais um bate-papo aqui com o pastor Gil. E aí, Gil, como é que tá? Beleza? Tudo bem? Tudo bem? Demais, graças a Deus. Muito bom ter você aqui com a gente, para essa galera compartilhar essas perguntas aí. Como a gente tinha conversado antes, só pergunta massa, né? Só pergunta interessante. Eu souber, eu passo para você, Lucas. Ainda bem que eu estou com o Google, faço aqui, né? Dá para pesquisar. Raquelzinho, tá bem? A família, tudo beleza, né? Tá bem, graças a Deus, todo mundo bem aqui. Show de bola, show de bola. Pessoal, essa é a nossa terceira aula, nossa aula de bate-papo, como a gente já vinha acontecendo, né? Diante do agravamento da pandemia, a gente não está gravando de casa, a gente está tomando os cuidados, isso é importante, porque é pensando em vocês, né? Então, mas tem sido muito especial, tem sido muito bom. E com antecedência, com pouca, mas com antecedência, muitas perguntas do Gil, não teve tanto tempo para estudar, foi mais por falha minha, né, pastor? Mas vamos desenvolver um bate-papo legal. Só pinga fogo. Gente, então vamos lá. A nossa série, como vocês bem sabem, né? Game Over, a morte da morte, tem sido muito legal. A gente aproveitou a ideia da Páscoa, então a gente fez essa ligação. É por isso que as perguntas também giraram muito em cima disso também, pastor. Então, vamos desenvolver o nosso bate-papo em cima disso aí. O Gil dispensa apresentações, né, pastor? Pastor da chácara, logo mais aí, não será mais, para minha tristeza, né? Mas tenho certeza que Deus vai continuar os outros senhores se estiver, né, pastor? Mas vamos lá, tá vamos bem. Lá. A primeira pergunta é o seguinte, é uma pergunta bem interessante de um adolescente. Que diferença faz hoje a ressurreição de Jesus nas nossas vidas? Ou o que que isso implica? Uau! Boa pergunta, cara. Boa pergunta. Olha, tem um nome, não? É pessoal. Adolescente? Maitê. Maitê, parabéns pela pergunta. Muito boa. Muito boa mesmo. Maitê é filha do Felipe. Você deve ter pegado ela. Ah, tá. Sei, joia. Um beijo, Maitê. Eu digo que é muito boa porque, assim, a gente precisa mostrar para as pessoas como que a nossa fé influencia a nossa vida. Não adianta acreditar se a gente não vive, não é verdade? Então, assim, creio e isso muda a maneira como eu vivo. Bom, qual a diferença que faz? Primeiro, se Jesus não ressuscitou, ele não é Deus. Então, a gente estaria adorando um grande líder que mudou aí os rumos da história, mas que não é Deus. Então, isso é um ponto importante. Muda muito, né, pastor, se não fosse assim? Tudo. Paulo fala isso, né, no Novo Testamento, se Jesus não ressuscitou, é vã a nossa fé. Exato. Se ele não ressuscitou, ele não é Deus. Então, assim, ele ressuscitou, ele é vivo, então ele é Deus. O que ele disse ser, de fato ele é, porque ele ressuscitou. Esse é um ponto. Uma outra, talvez, que eu possa pontuar, tem várias coisas que eu posso falar, mas eu quero tentar ser o mais sintético, resumido possível. Um outro ponto aqui que eu poderia reforçar é a ressurreição de Jesus é a garantia da transformação de todas as coisas. Na cruz, ele carrega os nossos pecados, ele morre em nosso lugar e ele anula a nossa condenação. A cruz representa isso, é o perdão dos nossos pecados. A ressurreição representa a transformação da nossa vida, a transformação de todas as coisas. Esse é o grande projeto de Deus. O grande projeto de Deus é realizar uma grande restauração. Uma grande restauração, né? Um retorno àquilo que o mundo era antes da queda, um mundo perfeito, harmonioso, cheio de justiça, de paz, de alegria, né? De prosperidade. Então, o projeto de Deus é esse. Onde que esse projeto foi definitivamente concretizado? Na cruz ocupada e na sepultura vazia. Jesus ressuscitou. É a garantia de que, assim como Deus venceu a morte, Deus ressuscitou, ele vai restaurar, ele vai dar vida a todas as coisas. Essa é a garantia que temos. Então, isso já está acontecendo. Então, Cristo saiu dessa sepultura, daquela sepultura, ele é vivo, em carne e osso, depois da ressurreição, vocês devem ter aprendido, Jesus mostrou as marcas dele, né? Ele é vivo, em carne e osso. Jesus, de fato, como a gente, né? Gente como a gente. Como a gente. Aham. Como a gente. Ele ressuscitou, ele é vivo. Né? Não é uma alma penada, não. Ele é vivo.
Então, ele vai restaurar todas as coisas. Ele já está realizando isso. Agora, onde que a gente consegue ver essa restauração, Maitê? Que Jesus já começou a partir da ressurreição dele. Primeira obra restauradora foi a vida dele. Né? A restauração do próprio Deus saindo daquela sepultura. Mas onde que está essa obra de restauração se a gente está vendo pandemia, vírus, morte, doença, lágrimas? Você fala assim, se Jesus ressuscitou para restaurar tudo, assim, se ele já começou esse trabalho de restauração, onde que eu consigo enxergar isso? Na sua vida. Na minha vida. A igreja de Cristo é essa primeira expressão da obra restauradora do Cristo ressurreto, que transforma a minha vida, a sua vida, que faz de mim, de você, uma nova criatura e que sinaliza para o mundo que a restauração que aconteceu comigo, da maneira com que eu lido com os meus pais, da forma como eu estudo, da maneira como eu sirvo pessoas, de quem eu sou, da minha essência, da minha identidade, assim como ele um dia mudou a minha vida, me deu uma nova vida, fez de mim uma nova criatura, a gente está sinalizando para todas as pessoas que um dia toda a criação será restaurada. Mas a ressurreição de Cristo mostra que antes de restaurar toda a criação, a natureza, os oceanos, a educação, a tecnologia e todas as coisas mais que fazem parte da nossa realidade, ele restaurou um povo. Ele restaurou a igreja, ele restaurou você. Amém. E ele restaurou a mim. Caraca, já pode desligar. Tchau, vocês. Caraca, muito top, muito top. Ah, uma pergunta agora, pastor, da Sofia. Sofia, filha do Milvo. A filha da Carol, né? E Sofia é muito ativa nos times, muito bacana também. Tudo bem, Sofia? A pergunta dela é o seguinte: todos os cristãos comemoram a Páscoa? Talvez ela quis dizer assim, o cristão comemora a Páscoa, assim, a Páscoa é uma festa cristã, talvez seja isso. Olha, Sofia, a gente fala de comemorar Páscoa, de celebrar Páscoa, eu entendo que é o momento que a gente celebra e relembra a morte de Jesus, mas assim, os cristãos, os discípulos de Jesus, não celebram a Páscoa. Você fala assim, mas como? Não celebram a Páscoa? Não, a gente não tem mais Páscoa. Vocês aprenderam que a Páscoa, né, aconteceu lá no Antigo Testamento por ocasião da libertação do povo hebreu, do cativeiro egípcio, no qual o povo hebreu permaneceu por mais de 400 anos. Isso. Então eles primeira foram liberados. Aula, pessoal, primeira aula, lembra aí. Primeira aula. Fechou. E vocês têm aí um grande professor, assim, que vocês aprenderam muito bem. Eu aprendo com o melhor, esse aí. A Páscoa é uma festa judaica. Quando a gente vai para o Novo Testamento, na época da Páscoa, Jesus, ao invés de celebrar a Páscoa com todos aqueles elementos que vocês sabem, né, do cordeiro, das ervas, do pão sem fermento e tal, ele instituiu a ceia. Então, nós não temos no nosso calendário a Páscoa porque nós festejamos a Páscoa como os judeus faziam no passado, não. Onde que nós celebramos agora, digamos assim, a Páscoa? Na Santa Ceia. Já ouviram falar na Santa Ceia? Nós celebramos a Santa Ceia. Porque na Santa Ceia, com pão, com cálice lá do suco de uva e tal, a gente relembra o sacrifício de Jesus. Então é isso que a gente celebra. Então todo cristão, ele não celebra a Páscoa como a Páscoa era celebrada no Antigo Testamento, até no Novo Testamento. Não, o cristão celebra a Santa Ceia. Mas claro que na época da Páscoa, a gente tem toda uma data muito especial, significativa e emblemática, onde quase o mundo inteiro olha para aquilo que Jesus fez, né? Mas, repito, o que faz a gente lembrar Cristo não é a celebração da Páscoa. Todas as vezes que a gente se reúne no domingo, a gente está se reunindo para celebrar a vida, a morte e a ressurreição do nosso Senhor Jesus. Afinal de contas, ele ressuscitou no primeiro dia da semana, no domingo. Por isso que a igreja cristã, ao invés de se reunir no sábado, como os judeus faziam, se reuniam no sábado na sinagoga, nós nos reunimos no domingo, porque é a data em que Cristo ressuscitou. Então, a rigor, todo domingo é dia de Páscoa. É. Todo domingo é um domingo onde nós celebramos a morte e a ressurreição do nosso Senhor Jesus. Caraca, top demais, top demais. Vamos lá, pastor. Uma pergunta agora da Isabela Gea. Você deve lembrar muito bem também da Belinha. Muito bem, Isa. Pergunta é o seguinte. Qual foi... Eu acho que é uma pergunta bem, bem íntima. Qual foi a reação dos pais de Jesus quando eles viram Jesus sacrificado?
Eu acho que são poucos os versículos que mostram esse momento, né, pastor? A não ser Maria lá, que dá o toque de João e tal, né? É, que pergunta. Ó, Isa, eu acredito que o pai de Jesus, o pai terreno de Jesus, não era vivo nesse período. Ele já tinha morrido, muito provavelmente. José já tinha morrido. Por quê? O Lucas mencionou muito bem aí. A única referência que a gente tem à reação da mãe de Jesus, né, de Maria, com a morte do seu filho, é exatamente no Evangelho de João, onde há o relato de Maria aos pés da cruz, ela e mais algumas mulheres, poucas mulheres e um discípulo só, o discípulo João, que era chamado de discípulo amado, né? É, quando ela está aos pés da cruz e vê o seu filho ali dando seus últimos suspiros, desfigurado, brutalmente castigado, né? Pendurado, vergonhosamente e humilhantemente numa cruz. E nesse momento Jesus olha para Maria, sem dúvida alguma ele percebe o desespero, a dor, o sofrimento daquela mãe, porque quem é pai, quem é mãe, sabe que a pior coisa que tem é ver um filho sofrer, é ver uma filha sofrer, não tem coisa pior para um pai ou para uma mãe. Então ele percebe a angústia da sua mãe ali aos pés da cruz, vendo o filho que ela carregou no colo, o filho que ela deu de mamar, o filho que ela celebrou as primeiras palavras, os primeiros passos, o filho que ela acompanhou o crescimento, o filho que ela sabia que era Deus agora lá na cruz. Então Jesus olha para ela, provavelmente ela estava ali chorando muito, com seus olhos inchados, e Jesus sabe que naquele momento Maria ficaria quase que desamparada, porque como eu falei, é muito provável que o marido de Maria já havia morrido, José já havia falecido, ela era uma viúva, e os irmãos de Jesus, Maria depois teve outros filhos, né? A Bíblia fala isso, os irmãos dele possivelmente também não haviam se convertido, não eram discípulos de Jesus. Então ele viu ali, percebeu o desamparo de Maria, e pediu para que João, o grande amigo dele, né, um dos amigos mais próximos dele, pudesse cuidar de Maria como a sua própria mãe, e assim João fez. Então, essa é a única reação que a gente percebe na Bíblia ao sofrimento de Jesus, né, por parte de Maria, não dos pais, por aquilo que eu falei, mas por parte de Maria. Ô, pastor, o senhor fez uma observação muito massa, cara, assim, é muito importante, ainda mais naquele contexto, ela, né, e os adolescentes saberem que os irmãos de Jesus talvez não eram discípulos ainda. Ou seja, isso significa que Maria estava mais desamparada ainda, né, cara? Possivelmente da viúva, como o senhor disse, e os filhos não entendiam o que era ser um discípulo de fato, né? Então, cara, possivelmente, assim, ela era muito desamparada, né? E tem aquele contexto da mulher viúva, né? Que, cara, a mulher era bem que rejeitada, enfim. Mas muito top. Ah, tem uma pergunta agora da Sabrina. Ela pergunta... Oi, Sabrina. Se Jesus ressuscitou, posso orar para alguém ressuscitar? Caraca! Pode. Por que não, né? Por que não? Pode orar para alguém ressuscitar. Agora, a gente precisa entender que a morte faz parte da vida também, né? Da vida caída, da vida em colapso, porque a morte nunca fez parte do mundo que Deus criou. Deus criou um mundo bom, a morte foi uma intrusa. A morte foi consequência da rebelião dos nossos primeiros pais, né? Mas Deus não criou o mundo para a morte, Deus criou o mundo para a vida, né? Mas, apesar disso, a morte faz parte. E, assim, a gente não precisa ficar... Às vezes você fala, ah, eu posso orar para alguém ressuscitar, alguém que eu amo ressuscitar? Pode, você pode orar, porque Deus é capaz de fazer todas as coisas. Mas também entender que isso é parte da nossa vida, o ciclo da vida, né? A gente nasce, cresce, se reproduz e morre, né? Então, você não precisa ficar desesperada diante da realidade da morte de quem você ama, porque a ressurreição ressignifica a morte. Para o cristão, para a cristã, a morte não é o ponto final. A morte não tem a última palavra. A morte já foi vencida, game over. É a morte da morte na morte de Cristo. Então, você pode olhar para a morte agora sem pavor, sem medo. Claro que a morte faz a gente chorar e ninguém quer morrer, né? Porque não fomos criados para isso, mas a morte é aquela inimiga que a gente já sabe que foi vencida em Jesus Cristo. Você tá doido, caraca, velho, que resposta massa, mano. Pastor do céu, cara. E foi tão bom você falar isso, porque muda muito, ainda mais neste contexto hoje, né, cara? Os adolescentes terem isso com firmeza, né, pastor? Pô, a gente tem casos de adolescentes que perderam pessoas que amam, e eles saberem disso, desse contexto,
eu acho que é muito importante, né, cara? E, pastor, sim, outra pergunta da Sabrina, cara, já assim, já emendando essa resposta do senhor, a pergunta é o seguinte: e se Jesus não tivesse ressuscitado, o que que aconteceria? Caraca, essa pergunta é... desespero. A gente já está vivendo uma eterna sexta-feira da paixão. Meu Deus. Né? Eu não sei se vocês lembram lá dos relatos da ressurreição, mesmo depois de Jesus ressuscitar, os discípulos ficaram com medo, acovardados, amedrontados, com muito pavor. É isso que acontece para quem não acredita numa realidade eterna. Né? Eu acho que a nossa fé seria vã, Jesus não seria Deus, e a gente estaria entregue a, disse Shakespeare, né, que a história é um misto de sonho e fúria, contado por um idiota, sem sentido algum, né, a definição de Shakespeare. E se Cristo não tivesse ressuscitado, a história seria a definição de Shakespeare. Uma história sem sentido, contado por um idiota, cheia de sonho e fúria, sem nenhum significado. Mas a história tem sentido, porque Jesus Cristo dá sentido à história. E a gente pode se mover da sexta-feira do medo, do silêncio, do desespero, para o domingo da esperança, da luz, da ressurreição, da vida. Caraca, glória a Deus, cara. O senhor meio que já respondeu essa outra pergunta da Isabela agora, mas eu vou fazer ainda assim. Os discípulos de Jesus pensaram em abandoná-lo quando foi crucificado? Olha, eles abandonaram, assim, fugiram. Todos fugiram já lá no jardim onde Jesus estava orando, no momento que ele antecedeu a prisão. Abandonaram por medo, porque, na verdade, os discípulos achavam que Jesus fosse aquele Messias, né, o Deus que entraria no mundo e venceria todos os inimigos com a espada, né? Então, alguns, eu acho que passaram a seguir Jesus por isso, porque eles queriam realmente esse Deus vitorioso na Terra, né? E aí eles se depararam depois com Deus frágil, que é traído, que é preso, que lava pé, e eles ficaram escandalizados, sem dúvida alguma. E, ó, fugiram porque eles queriam salvar a própria pele. Depois que Jesus ressuscitou, vocês veem que eles não acreditavam. As mulheres foram anunciar para eles, olha, o sepulcro está vazio, eles ficaram com medo, não acreditaram. Então, só depois da ressurreição que esses caras caíram em si e, de fato, entenderam que Jesus era quem ele disse ser, né? Não apenas um líder terreno, mas o Deus eterno. Né? Caraca, sensacional. Ô, pastor, isso é algo meu agora, aproveitando o seu aqui. Cara, se os discípulos, eles mesmos, assim, eles tiveram esse temor, né, e de certa forma rolou esse abandono ali, para os nossos dias, para a nossa realidade, para o nosso contexto, os nossos adolescentes passarem por essa crise de fé, isso é muito ruim para eles, essa crise de fé, se de fato em algum momento acontecer, ou isso pode, de algum jeito, ajudar a fundamentar a fé deles? Ah, não, eu acho que as crises de fé acontecem, fazem parte da vida, e a gente tem que buscar respostas. E quando a gente busca respostas para as nossas crises, a gente cresce. A grande questão é onde você está buscando respostas para as suas crises. Entendeu? Esse é o grande ponto. Porque assim, eu estou numa crise de fé sobre a criação do mundo. E aí o adolescente vai procurar o professor dele de biologia, que é ateísta, e vai ouvir do professor dele uma perspectiva, né, uma resposta enviesada, uma resposta pautada por pressupostos, né, por preconceito já. Então, eu digo assim, a crise de fé, ela vai compor a nossa vida, a gente sim, em algum momento vai apresentar sinais dessa crise, mas o desafio é buscar respostas, mas respostas que estejam fundamentadas na palavra de Deus, e a palavra de Deus tem respostas para a sua crise, e ainda que a resposta bíblica seja não sei, porque as coisas encobertas pertencem ao Senhor e as reveladas a nós, mas ela sempre vai apresentar uma resposta, né? Então faz parte, se você está com crise de fé, seja bem-vindo ao time, eu também tenho as minhas crises, mas eu
procuro buscar respostas que estejam fundamentadas na Bíblia, na sabedoria de Deus, né? Olha só, pastor, o senhor falou, o senhor está com quanto tempo de ministério? Não vou falar a idade, só o tempo de ministério. 15 anos de ministério. 15 anos de ministério. Mais 30 anos de vida cristã. Cara, 15 anos de ministério como pastor e tem crise de fé até hoje. Imagina um adolescente de 15 anos, né, pastor? Diante desse momento. Pastor, vamos para a última pergunta. Depois da última pergunta, a gente finaliza. Eu queria que tivesse um momento aí, conselhos do senhor para eles, para a gente finalizar e orar, beleza? Beleza. A última pergunta é do Dalson. Dalson, novo adolescente, que está caminhando com a gente, curtiu o ministério e está com a gente aí. Dalson. Fala, Dalson. É o seguinte, é verdade que tipo, deixa eu falar muito tipo, né? Tipo, Jesus venceu a morte, eu posso vencer também? Se sim, por quê? Você não pode vencer, você já venceu a morte, você já é mais que vencedor. Amém, glória a Deus. Você já venceu, então, o que, que a gente acredita? Que ainda que a gente feche os olhos aqui para a história, a gente vai abrir na eternidade, existe uma eternidade. A gente só está vivendo aqui um pouquinho. Resquício, um né? Um pouquinho só. É isso aqui, é muito pouquinho. Mas existe uma vida que Deus tem preparado para aqueles que o amam, né? Uma vida eterna, que a gente chama. Uma vida vivida eternamente na presença do Deus gracioso, bondoso, misericordioso, compassivo. Então você já é um vitorioso, você já venceu a morte. Você vai fechar os olhos aqui e, como Jesus falou para o rapaz que foi crucificado ao lado dele na cruz, hoje mesmo você estará comigo no paraíso. Então, fechou o olho aqui, é no paraíso com Jesus. Pode acreditar nisso. Massa, cara. Glória a Deus, pastor. É isso. Essas foram as perguntas. Cara, eu tenho certeza que Deus falou muito no seu coração. Então, eu queria, pastor, agora que o senhor tivesse um momento de conselho para eles, assim, de contribuir para que eles possam pegar isso tudo que foi falado e, de certa forma, aplicar o seu coração para viver isso de forma precisa no dia a dia. Qual é o conselho que o senhor dá para eles, pastor? Olha, primeiro, ouçam seus pais, porque Deus usou muito a vida dos meus pais na minha vida, mesmo os meus pais não sendo cristãos. Por isso que os judeus, não sei se vocês sabem, eles gostavam muito de dividir as tábuas da lei em 50-50, né? Ou seja, o honra pai e mãe não fazia parte da segunda tábua, que diz respeito ao nosso compromisso com o próximo, mas a primeira tábua, que diz respeito ao nosso compromisso com Deus. Porque eles acreditavam naquela cultura que honrar aos pais era semelhante a honrar a Deus. Tanto é que o desrespeito aos pais era um crime que tinha como pena a morte, que era o pecado de blasfemar contra Deus, resultava nessa pena capital, na pena de morte, e desobedecer, desonrar um pai também. Então há uma conexão muito grande. Respeite seus pais. Deus vai usar a vida dos seus pais na sua vida. Eles não são perfeitos, eles são falhos e pecadores, mas são autoridade de Deus para você. Então, seus pais são os seus melhores amigos. Não existe no mundo pessoas que amem mais você do que seus pais. Então, ouça-os. Segundo, estejam conectados com a comunidade de vocês de fé. Não existe outro caminho para o nosso crescimento espiritual, para o crescimento de vocês, para o fortalecimento de vocês, do que estar envolvidos na igreja. E quando digo na igreja, não é frequentando as programações, não. É sob a liderança do Lucas, por exemplo, né, como líder de vocês. É vocês estarem envolvidos em grupos pequenos, envolvidas em grupos pequenos, participando dos encontros, assistindo às aulas. Então isso vai fazer vocês crescerem cada vez mais. Cuidado com as amizades de vocês. Tomem muito cuidado. Porque nessa fase da vida, a gente sofre muita influência das nossas amizades e você será no futuro as amizades que você cultivou na sua adolescência ao longo da sua vida. Porque nós nos tornamos muito parecidos com as pessoas que nós andamos. Ande com pessoas boas, pessoas boas, pessoas que amam a Deus, e você vai ser grandemente convidado e convidado a crescer espiritualmente, ser um amigo de Jesus, amigo de Deus, tá? Então, assim, tomem muito cuidado com as amizades de vocês, muito cuidado. Escolham as amizades de vocês a dedo. Uma das coisas mais importantes da vida é o nosso círculo de amizade, porque nós nos tornamos muito as pessoas
com as quais nós andamos. E, por último, o que eu diria para vocês é: não separem a paixão de Cristo e a ressurreição de Cristo da missão de Cristo. Os evangelhos não terminam com a cruz, os evangelhos não terminam com a sepultura vazia, os evangelhos terminam com missão, todos os evangelhos. Eles convidam a missão. Então, fizeram a pergunta lá no começo: qual é agora o sentido da ressurreição? O que, que eu tenho que fazer? O que, que eu faço com isso? De fato, isso que eu faço com isso. Se Jesus realmente ressuscitou, se ele realmente é Deus, se ele realmente está vivo, eu preciso contar essa notícia para todo mundo. Então, aproveite as oportunidades que você tem para compartilhar o amor de Deus, seja no seu WhatsApp, no Instagram, no Facebook, no Twitter, no TikTok, sei lá quantas redes sociais tem por aí, mas não deixe de dizer e de contar às pessoas no mundo que a gente está vivendo, que tem muitos adolescentes sofrendo, muitos. O aumento, por exemplo, de suicídio entre jovens e adolescentes cresceu bastante nesse período, alguns especialistas já dizem. Então, tem muita gente sem esperança que precisa encontrar na vida de Jesus motivo para viver. Então, são esses conselhos sábios que eu dou para vocês. Caraca, muito bom, pastor. Obrigado, pastor, por tirar esse tempo para nós, esse tempo que é tão precioso, né, e corrido. Muito bom mesmo, pastor. Deus, obrigado a vocês, muito bom estar com vocês. Muito especial esse momento. Pessoal, que vocês possam abraçar isso, que vocês possam entender que não é o meio, né, não é a forma com a qual esse momento está sendo gravado, né, mas é a missão a partir do que acontece nesse momento, né, pastor? Então, que Deus fale o seu coração e que você faça a missão de também compartilhar essa aula, beleza? Pastor, o senhor olha por nós e a gente dá um... Vamos lá. Pai, eu quero mais uma vez pedir pela vida de cada adolescente, para que o Senhor proteja, guarde, abençoe, fortaleça, que sejam moças e rapazes apaixonados por Jesus. Que eles amem a Cristo, acima de tudo, Deus. Que sejam amigos e amigas do Senhor. E eu tenho certeza, Deus, que jamais, jamais, eles e elas vão se arrepender da decisão que eles tomaram hoje, nesse período da vida deles e delas, de levarem a sério a vida com Cristo. Eles nunca vão se arrepender disso. Eu peço que o Senhor os proteja. Não os tire do mundo, como Jesus falou, mas que o Senhor os proteja de todo mal e os use como luz para esse mundo. Em nome de Jesus. Amém. Amém. Pastor, obrigado. Obrigado. Pessoal, Deus abençoe. Boa semana para vocês.